cola com nós. Agora nós já vamos falar que promessa é dívida. Então já vou bater na lista do salve aqui, ó. Pra quem não sabe como funciona o salve, eu vou explicar. É assim. Primeiro de tudo, vamos mandar o salve pro Peuzinho. O Peuzinho tava acompanhado do LK Gil-K. É uma coisa que eu não sabia ler, mas eu aprendi só pra rimar. O Edivaldo também assiste com nós. Quando posta vídeo, ele vem muito veloz. Parece um trovão e é isso aí, quebrada. Tamo aqui junto no Rimas Elaborada. É nóis, até o próximo vídeo. Eu tô sentindo bolado, fazendo flipa na minha mão, sabe que faz tudo. Você abre chaves e eu sou o Madruga, tu toma cascudo. Só pra você sabe que eu tô na mão, se for o Zepil, eu vou te dar uma canelada e você se esconde dentro do barril. Parceiro, é voz, é improvisação. Cala a boca, tem a mais educação. Só que essa diferença, eu tenho o dom. Não te atrapalhei. A diferença de quem é lixo, de quem é bom. Fazer o que? Eu não me dá, eu tô aqui, te fazendo flipada. Não para na rima, eu nem duvido. Meu mano, você fica chamado usando arari. Eu jogo esse. Você fica embaixo, fazendo freestyle que é louco, meu mano, no rap eu não sou capaz. Cuidado, meu parceiro, agora jogo é o bicho. Você falou que eu era um MC lixo. Aí na moral, minha nota enlouqueceu. Fala que eu sou lixo, o dia que tu ganhar, mais batalha do que eu. Aí, então tá se avivando, você se acha o Romeu. Você tá cheio de inveja porque meu cabelo tá mais na régua, mais esforçado que o teu. Aí se liga, mano, que minha rima é estratégia. Se liga, meu mano, que pra mim você é comédia. Aí se liga, mano, você não mete a colmeia. Tá mentindo só pra ganhar grito da plateia. Mas esforçado que o meu não pode. Só costeleta tá quase encostando no bigode. Artigo 57, na brisa, gostei da pochete. Aí se liga, mano, eu chego aqui na disciplina. Tá falando de minha costeleta aqui na rima. Só porque você não vai dormir de costeleta com a tua mina. Porque seu demônio, ela quer clima. Só sucessais, tá suave, acaba a roda, nós faz homenagem. Então tá suave, que eu rima aqui no instrumental. Se liga, mano, minha rima é fenomenal. Se liga, mano, mas eu não curto bacalhau. É que o meu dedinho e minha língua representa mais do que teu pau. Corre igual o papalégua, meu time nunca foge e nós não perde trégua. Ué, rapaziada, cadê o capitão Prado? Titanic afundou, capitão fugiu do barco. Não, o capitão não fugiu, ele tá ali do lado, isso todo mundo viu. Fraco igual você, hoje tem que se... Ataca quem tá aqui, não quem não pode responder. É o mesmo que ataca você que tá aqui em cima, mas não sabe nem como me responder. Por isso mesmo, agora eles morrem frustrado. Um, dois, três, e o próximo é o Prado. Tá ligado? Que eu sei que você apanha. Você falou é teu eu, se é meu eu você nunca me ganha. Já que você fala de gangue, o blackout que já mata os famosos na norte. Então hoje o é teu eu, pede pra gangue do Black no drop. Gangue do Black no Norte, mate famoso na Norte. Infelizmente você não acertou esse drop e agora é a hora do corte. Pega a lâmina, tá ligado que agora eu mando bem. Ele faz um drop no beat, a pena que eu faço também. Rimas em 3, 2, 1. Amor é amor, romance é romance. Você ainda aprendeu que drop não é punch. Eu vou mandando e é sem brincadeira. Tá com o Prado e o Zap fica aí na bamboneira. Cala a boca, Riquelme, pra mim cê é o mais frustrado. Se drop não é punch, avisa o parceiro do seu lado. No momento tá e vai sair falido. Cê mata os famosos, mas nós é reconhecido. Reconhecimento depende do olhar da... Falou de um quilo, cê deve ser parte do fã clube. Hoje o Cristi bate mais que eu bato 1 milhão no YouTube. Não que eu esteja querendo.
Mano grita pro céu. Você não consegue entender, mas é filha. Visualização dá dinheiro, com dinheiro que eu sustento a minha família. Ei, então prepara, já pega o hashi, porque aqui na batalha eu vou matar o Yongi. O hambúrguer é de carne, o hambúrguer é de sushi. Você vai tomar um cascudo, esse hambúrguer é de siri. Secreto, eu quero a mágica da paz. Porque eu vivo por vaias e por amores. Sinto um balde de lixo e vou para o Jardim das Flores. Mas eu não sou um prank, então faço meu freestyle. E aqui eu já impacto. Tanto faz, tão parça. Você agora é meu legado. Você tá mais para o Bob Esponja. Te dou uma pá de tiro e cê tá furado. Só que eu vou bater nesse cara, né, cabuloso. Eu sou Bob Esponja, você é o Lula Molusco. Pode passar de um invejoso. Sabe por que você também é o Patrick? E eu mando no free. Só se o Apolo tiver louco de perto, ele vai achar que ganhou do Yonki. Cê tá sentando? Só se o rima de verdade. E sabe, vire cascudo. Isso não é novidade. Eu faço rap pra tirar o menor do crime. Porque eu nunca me perdi nessa fenda do biquíni. Ai! Vou mandar no pote, eu faço lanche. Esse cara aqui é um parasita. Porque o lanche seu vai ser frustração com batata frita. Ai, tu parece aquele ator, mané, da Globo. Se eu te dar um papo, agora MC Orochi com certeza mais chapado. Ô Foguinho, volta pra cobras e lagarto. Mano, MC Orochi com certeza improvisando. Gabriel, Valdemiro, Santiago. Eu sou demais, meu Zefu volta de retão. Aqui não tem satanás. O bagulho tá doido, vem que vem, menor. E tá ligado que agora você vai chorar, loló. Eu sou o Naruto, mas tu é um graveto. Só vejo que o Sharingan, esse daqui é o Zetsu Preto. O bagulho tá doido, então deixa eu te falar. Volta pra Katsuki, faz juntos pra tu ganhar. O bagulho tá doido, meu parceiro, não me irrita. Já que tu é do Naruto, invoca meu pito. O cê quer se crescer, então cê se cresce comigo. Falou de tigrinho, o MC da galera. Não aposta no tigrinho, aposta no Pantera. Aposta no Pantera, que aí cê vai perder. Não liga pra nova era. Vocês é o tigrinho, aí vocês se engana. Hoje vocês perderam pros quatro reis da savana. Só que sua rima é uma merda. Cê é rei da savana, eu tô na floresta de pedra. Fala de aposta, pra mim cê tá panguando. Então hoje vão perder pra nova aposta do ano. Só que eu chego assim, se o assunto é aposta, esse quarteto não deu green. E já que é aposta, esse aqui é o intuito. Olha essa plataforma, ela tá pagando muito. É, cê não ganha mais. Você tá achando que isso é eficaz? Na primeira fase o Lil V sempre toma um pau. Exatamente o que você fez no Nacional. Vai deixar, vai deixar. E vai em 3, 2, 1. Sim, qual nacional? Que eu tava classificado. Ganhei o estadual e virei o melhor do estado. Era pra você ter participado. Só que desde criança você tá aposentado. Ah, eita. Depois de você. Mas você só travou na sua entrega. Vem comigo, cê não vale a moeda. Ia ganhar o nacional, só que cê treme. Pra ganhar o nacional, te faltou alguns KM. Vai, só cita o TMC. Yeah, yeah. Vamos lá, todo mundo mata animadão, ele, tá ligado? Rimas em 3, 2, 1. Citando o TMC é mais fácil, pode crer. Eu vim aqui rimar, não vim te desmerecer. Se o papo é nacional, cê vai perder. Me explica como eu fui mais favorito sem tá lá do que você. Vai deixar, pai. Gegê, só que na batalha eu mato, pois hoje eu sou rei. Ei, eu não fui no nacional, eu nem tentei. Cê fala de tartaruga ninja, rimo com
amor. Então hoje vão morrer no pique demolidor. Demorou. Rimas em 3, 2, 1. Eu mato o Branquelo e mato o Nevada. Cante buscar seu filho que não tá rimando nada. Agora cê entende, me faltou um KM. Eu fui pro Nacional, você virou um meme. Minha rima é verdadeira, eu sou o Fizz. Fiquei famoso em todo o país. Essa é a diferença, essa é glória. Uns perderam na Copa, outros na eliminatória. E outros nem tentaram. E tem alguns que ali te superestimaram. Se cê não entendeu, a minha rima é verdadeira. Pra você falta os KM, pra você é a estrada inteira. Vem. Rimas em 3, 2, 1. Cê fala de subestimado, só que eu sou mito. Saí de sorteado e hoje eu sou favorito. Por isso mesmo eu tô nessa trajetória. E se eu tentar o Nacional, relaxa, eu faço minha história. Ai. O bagulho é muito louco, meu mano. Você também tava dançando. Tranquilão, olha a cara dessa. Vê se não parece aquele fofão da carreta Furacão. Eu falei careta furacão, cheguei no meio da musiquinha. Fica em frente, olhe pra um lado. Que tu tem de bigode, tu tem de pelo no sufoco. Você falou da minha cara, então vem que vem. Sua cara parece que bateu de frente com o trem, tá ligado? Você tá ligado, você me rima, vem que vem. Tá ligado, mano, que eu não desespero. Como isso é rima, você é o número zero. Tá ligado, mas eu tô aqui na minha cara. Tá ligado, mano, que eu não me desespero. Posso até correr atrás do busão, pelo menos. Que suicida, José tem uma atenção. E eu não falei na rima que eu vou te matar. Você me perguntou se é menino ou é menina, mas não interessa é o que é minha rima. Tá ligado, mano, e se for menino, eu vou te ganhar da mesma forma, é que sorrindo. Essa rima o Fred mandou lá em Brasília. Tá ligado, mano, e você que vive na filha. Você não é obrigada a saber, mas você é obrigada, mano, isso é proceder. Se você não sabe fazer rima, isso é freestyle. Então tá ligado que eu rimo no detalhe. É rima na hora, e você não faz, esse é o clima. Você não tem bigode, você não tem que rima, pô. Na cara dos otários, hoje nós descarrega o pente. Nós ganhou batalha o ano inteiro e hoje não é diferente. Porque nosso time é o melhor. Ninguém vai ganhar dos galácticos. Quarteto fracassado contra o quarteto fantástico. Então demorou, só que nem é a mesma fita. Se você quer alcançar esse tempo de corre, mulher, vê se se estica. Cê não entendeu? Descarrega o pente. É por isso que ele vai pra vala. O que ele faz com o pente cheio? O guerrilheiro faz só com uma bala. Só uma bala nunca me acerta, porque eu já tô de colete. Só que colete é a prova de fala. E é por isso que eu dou um cacete. Tem tempo de corre, cê é o... Eles têm muito tempo, nós tem muito resultado! Cê tem tempo e resultado, só que na verdade essa é minha fita. Vocês acham que vocês são gigantes, só que na verdade você se irrita. É o Quarteto Fantástico, isso pra mim é um crime. Nós somos os Vingadores, Quarteto Fantástico, só porque eles têm um coisa no time. Mas não é um coisão, por isso agora tô pronto pro jogo. Mas também temos aqui o Tocha Humana, pois na batalha eu te coloco fogo. Cê vai ter que entender o que eu faço, por isso que bebe veneno. Nós somos pequenos e nos sentimos gigantes. Você é gigante, mas rima com a atitude de pequeno. Já que ele falou que é fogo, já que você é o Tocha Humana, a batalha pegou tanto fogo. Se quiser rimar, me chama, porque acho que você não entende. Esse cara aqui é um infeliz. Eu tive que tampar os meus ouvidos, pois te escutar nem a boate quis. Demorou, tubarão. Se eu quiser rimar, te chama. Então chama outro MC, que esse é clichê, eu já escutei outra semana. Você falou da sua caminhada, só que você sabe que nem é um fato. Só a sola do meu pé direito tá tendo mais carreira que vocês quatro. Coisa, por isso que agora... E a sola do seu pé tá tendo mais caminhada que os quatro? Isso não pode. Eu acho que isso não, acho que isso não. Hoje cê fica com medo. Pode me encarar no olho. Cê tem que crescer pra peitar o time do Super Negro. Ha! Olha quem falou que é do time Super Negro. E de verdade, acho que isso é ironia. Isso só pode ser mesmo. Você falou até de coisa, mas sem caô. Pode avisar pra norte que o coisa ruim voltou. Coisa ruim nessa situação. Daqui a pouco ele rouba o jargão. E ele rouba...
Hoje o resultado ele não vai se repetir, o mesmo resultado que tinha lá no YouTube. Porque hoje em dia as coisas são diferentes, o Kant não é o antigo e tá vindo o Shippuden. Cê tá entendendo? Hoje pra matar, eu sou conhecido como sendo o seu filho, mas eu acho que cê veio pra descarrilhar. Eu sou o trabalho, hoje eu escapo do trilho. Ele falou que eu sou conhecido por ser o filho dele. Ah, Kant, não. Você já assistiu o Gaminho vs Naui? Cê vai tomar um topo pro Espermatozoid! Rivas em 3, 2, 1, Rivas! O Kant não é o mesmo, e eu não sou o Naui. Você vai vendo que o seu espírito é opaco. Você é o Naí, o BM, ó. Tenho rimas pra mandar você de volta para o meu saco, ei! Eu vou voltar aqui porque você é feijão com arroz. Quem sabe faz ao vivo, só que essa é minha live. E quem sabe mais, otário, faz os dois. Ei! Presta atenção, que sua casa cai. Claro que eu faço vários trabalhos, eu tenho dois filhos, ainda ajudo meu pai. Ele tem dois filhos e ajuda o pai. Cê faz live e também faz o freestyle. Faço freestyle e também faço música. Duas coisas, é um mero detalhe. O que muda é apenas circunstância. Tá ligado? Eu vou dizer e falar. Cê ajudar o seu pai, ela também ajuda meu pai a ganhar. Ai. É por isso que eu causo seu fim. Se ela ajuda o seu pai, acho que você tá fazendo piques pro Tavim. Cala a boca! Se não souber ligou, isso é freestyle. Você só fala música de buceta. Eu estourei meu hit fazendo High Tyler. Mano, eu falei de buceta. Onde que ele tá falando? Eu vou fazendo essa treta. Não era eu o seu filho, o seu filhão, o Tavi Shippuden. Ah, o Kant não fala de buceta. Beleza, Kant? Você me fez pro Gugu? Não, você sabe tudo aqui, você pereceu. Essa rima não, mano, você já esqueceu. Eu não te fiz por Bluetooth em cima da batida. Meti e depois de 9 meses que eu comi sua mãe, nasceu a pior decepção da minha vida. Nós vamos falar de MCs assustadores. Salve, salve, quebrada. Você já viu um MC assustador aí no seu bairro? Se sim, diz pra mim. Se não, não tem problema. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Quem tá falando é TH. E eu já quero falar pra vocês. A pessoa que desce o like aqui, ela ganha a bênção do dedo abençoado. É aquele dedo que onde você clicar no seu jogo, no seu Free Fire, no seu CS, no seu LOLzinho, você vai conseguir kills e você vai conseguir ficar forte. Então se você joga, usa o dedo pra dar o like. E aí você vai ver que você vai ter a bênção do dedo do like. Muito obrigado. Se você quer ver as rimas com os MCs assustadores, cola com a gente e vai ter salve no final do vídeo, hein? Se você quer receber um salve, deixa o seu nome aqui.